A galera usa mesmo, mano. A galera usa pra vender moeda. Não tem como acabar com o mercado de coins, não, que a galera vende coins mesmo. Você pode ir no Mercado Livre que tá lá pra vender as coins. Então vamos aqui É para mesmo, pô. as recompensas do meu inscrito Jonathan, hashtag FootChampions. Ele ficou ouro 3, hein? Eita, menina, acho que é agora, hein? Tô sentindo que agora vem, hein? Será que o Alban vai estar barato? Pode dar uma caidinha, mano. Joga. É, jogadores, na minha opinião, certo? Beleza, beleza, Jonathan, pode deixar. Pedir pra me resgatar logo aqui pra próxima Weekend League. Ouro 3 ele ficou. Ele tem dois escolhas de jogador, dois mega pacote, pacote de jogador raro, 30 mil moedas, 2 mil pontos de classificação. Cara, eu queria pelo menos o prata 1, velho. Aí foi o que aconteceu. Eu tava no prata 2, né? Faltando um jogo pra ir pra prata 1. E faltava um jogo pra mim ganhar. Cara, é incrível. É incrível. Eu tava jogando já de madrugada no finalzinho. Eu jogando, jogando, jogando 0x0 até os 90. Nos 90 o cara vai e faz o gol. Aí eu disse, só faltou mandar mensagem. Eu disse que você não ia ficar prata 1. Você vai ficar prata então 2. Deixa eu falar uma de ontem. Ontem eu fazendo um draft, todo mundo viu na live. O cara fez o gol aos 90 minutos, tem 29 bolas no gol, o cara 3, o cara fez o gol. Deu um bug que quando eu voltei ele pra receber o prêmio da primeira derrota, e aí me deu um token de graça pro draft de novo e mais um jogador. Foi Caraca. Ridículo, cara. Muito ridículo. Caraca. Ridículo. Na própria Weekend League eu tava jogando off aqui e tava 0. Não, tava 3x3, né? O kickoff glitch com menos solto. Lá e cara. Gol cara, gol lá. Gol lá, gol cá. Gol cá, gol lá. Fiz o gol, levei o gol. Fiz o gol, levei o gol. 3x3. Aí, aos 90. O Ederson vai pra escanteio. O goleiro Ederson sai, cabeceia e empata. Certo? Ou desempata, 4x3. Aí, quando foi. Não, tava 3x2 pra mim. Aí o Ederson empatou, 3x3. Aí foi pra prorrogação. Aos 105, o bugadorzinho lá fez o gol. Aquele meio esquerdo lá do Brasil que joga na Inglaterra lá, esqueci o nome dele agora. Felipe Anderson. Felipe Anderson vai e faz o gol de cabeça. Pronto, aí 4x3 pro cara. Aí eu disse, mano, qual é o fundamento disso, velho? Qual é o fundamento disso? O FIFA realmente se resumiu a isso. A um bug dos 90 é um bug dos 120, 105, entendeu? Ah, e o kickoff, né? O kickoff tá muito nítido, então, né, galera? Meu Deus, meu a zaga amigo, fica toda tensa, né, velho? O kickoff, cara, é assim, você não precisa. Você bate o centro e faz o gol. Só isso, não tem nem o que explicar, não. Bate o centro e faz gol. Nenhum jogador seu pega o cara. O cara vai até dentro da área e pá, gol. E vocês sabem o que, que a comunidade agora tá fazendo? Não sei se aconteceu com vocês já. É, ninguém. Muito, alguns não estão mandando mais o Calm Down. A galera tá correndo pra nossa torcida lá e fica de frente pros caras, comemorando. Você já viu isso aí? Assim, eu vou comemorar aqui com a tua torcida aqui. Tá entendendo? Mano, a comunidade é tóxica, cara. Infelizmente. Jogador escolhido, pick play, um de três jogadores. É ele! Harry Kane! Meu amigo, agora eu mitei. Olha isso, mano. Eu vou mandar pra ele aqui a foto, eu vou perguntar a ele quem é que eu escolho. Caramba, mano, pelo menos na conta do inscrito, hein? Meu amigo! Cagadinha mística, mas não tá tão caro não, dá uns 300k, o Harry Kane. Eu não sei se ele tá na live. Mano, que cagada, mano. Ele tá na assim, live, cara. Ele tá na live. No dos outros, né, cara? Por que que não vai no nosso, porra? Pra você ver, né? Eu doido por esse cara, macho, esse louro maravilhoso. O meu time. Ah, fela da mãe. Ele tá mais barato, eu acho. Tá uma quedinha. Meu amigo Harry Kane, mano. Cê é louco. Tá aí, ó. Pra você ver, né? Como é as coisas, né? Na nossa conta não rola, né? Os caras ficam tudo doidos. Abre na minha. Não posso mais. Já tá lotado. Nu. Quero tirar ele também pra trocar pelo que já tem. É. Show, viu? Então vamos lá. Ô, pick player!
Ai, também era putaria, né? Se vinha mais alguma coisa boa. Mano, pela liga aqui, velho. A Inglaterra 3. A Alemanha 1, velho. O Rashica mesmo. Suba ali, segundo tempo. Não sei se ele tem time da Bundes. Só se ele cobrir o Tonhão no ataque. Ai, tem um Tonho no ataque. Cara, eu tô pensando em pegar esse Antônio. Alguém pegou esse Antônio aí? Eu tô pensando em pegar ele pra linkar, mano. Pra linkar com o menino lá que eu fui, o Chicharito. Cara, eu fui ver ontem um negócio que eu não tinha visto, né? Eu fiz na pressão, a galera tava em live, né? Pediu pra fazer o Chicharito, né? Aí eu fiz na pressão, né? Mas depois eu fui comparar, cara. Diz aí que o Zaha é melhor do que o Chicharito 87. Vocês têm noção? Caramba, velho. Eu vou comparar Xinga isso aqui bem pra pra vocês mim. verem. Fazer, E aí, galerinha, quem não deixou o like, galera, bora deixar o like aí. Vão chegar 200 likes aí, bora. Vocês podem aí, rapaziada. Bora 200 likes, rapaziada. 200 likes é Não, pesadão, bora hein? bater 400, né? 200, não. 200 likes é pesadão, hein? Caramba, Oh esse my teu convite é God! muito foda, galera, do like. Puta, além do teu convite é bom. O Coelho, Gusta, o Neymar Gusto no Durado time, falou que tirou o lindo do Salah, Alisson. Kanté, De Bruyne, só os monstros. Beleza, ele disse que eu podia pegar o Rashica. Vamos pegar o Rashica. O time tá valendo uns 4 milhões, né, Silva? 3 ou é 4, né? Essa faixa por É, aí, mas mano. só envia o Kane, mano. Cê é louco. Alto, alto. A frieza desse filho de uma égua, mano. 91. Agora eu entendi por que que ele fica parado na pequena área com a bola rodando. Olha a frieza desse cara, velho. Puta Tirei o que. Não é PL. É a Sai de frieza de um PL. cavalo, macho. Danilo Fermino! Acabou de imitar, doando R$ 4. Valeu, meu querido. Deus abençoe, só vamos, hein? Aí iniciou a meta, cara. Que show. Galera, essa meta aqui, ela não é uma meta necessária. É só pra gente ter uma meta, entendeu? É claro que quem não quer ganhar dinheiro fazendo live, né? Mas eu não quero que ninguém se dê ao luxo de estar doando sem estar podendo. Claro que eu tô precisando. Quem é que não precisa de dinheiro, né? Então, assim, meu aniversário agora é dia 25, né? O meu Natal, né? Eu praticamente não acho que nem Natal vai ter, porque a gente tem que pagar as contas de casa, ainda estamos acertando a luz aqui. E o Ano Novo também vai ficar em casa, não vou sair. Mas quem puder ajudar, mano, com certeza isso aí vai ser muito bem-vindo. Esse dinheiro aí não vai. Vai ser bem usado, eu garanto pra vocês. E se a gente conseguir bater essa meta, uma parte desse dinheiro eu vou comprar de gift cards pra gente sortear no canal, ok? Então vamos lá, conseguimos tirar o lindo do Kane. Sério, o controle já morreu. Vamos lá, guardar tudo aqui. Vamos abrir os packs, né? Oh my God! Bruno Santos marcou um golaço, entrou pra família. Muito obrigado, meu querido. Deus te abençoe. Cara, 225 pessoas ao todo aqui na live, mano. Que da hora, mano. Tem 10 na Twitch, viu? Poxa. Quem puder seguir na Twitch também, guys, se tiver aqui no YouTube, ó, embaixo aí. O link na descrição, não sei se tem como pegar aqui. Algum dos meus moderadores aí, se puder, linka aí o link da Twitch, mano. Pra galera dar uma seguida lá. Por gentileza. E aí, sim. Oi, Silvio, oi, Silvio. Quê? Não, silenciei um pouco minha voz no Discord aqui, rapidão. Beleza, beleza, é nóis, tamo junto. Ô, pô, estranho, parece que já bateu a meta. Deixa branco e vai completando o verde. Ah, tô ligado. Deixa branco e vai completando o verde. Legal, viu? Vou observar isso aí mesmo. O fundo branco, né? Bem pensado, viu? Mano, esse Thiago like, ele. E o canal, Thiago, começou já? M. Exposto, obrigado por seguir, mano. Tamo junto. Obrigado por se inscrever, é nóis. Vamos abrir aqui as recompensas agora. Tem que fazer isso aí mesmo, Thiago Laika. Thiago Laika, batemos 6 dólares, hein? Nos loots, batemos 6 dólares. Oh my God! Valeu, Guilherme Rodrigues. Obrigado pela inscrição, meu querido. Deus te abençoe, só vamos. Mano, o controle morreu. Tem que pegar o outro. Meu Deus do céu. O controle morreu! Vou ligar ele aqui. Pra dar o um choque aqui nele. Pronto. Ok. O que não ligou, meu querido? Oh my
God. Valeu, Pedro. Tamo junto, meu querido. Só que a intenção, mano, de ajudar, você já tá ajudando. Vou aqui pra dashboard aqui que eu consigo ajeitar isso. Vamos lá. Vou abrir aqui as recompensas da Weekend League do Chola Mais FC. Ele já deixou aqui um pack bronze jumbo. Bruno Gonçalves, obrigado pela inscrição, meu querido. Deus abençoe, só vamos. E aí, Vitor Samuel, beleza, mano? Não, muito. Não, Flávio Start, toda vez que você manda mensagem pra mim no Lutz, você tá me ajudando com um centavo. É uma donate gratuita, que me paga a propaganda que aparece no Lutz. Vamos lá, pacote de jogadores raros, um mega pacote e outro mega pacote. Vou passar primeiro nesse mega pacote aqui. Pra ver se vem mais um nocautezinho. Ó, nocaute na parada! Um nocautezinho na parada agora, vamos que vamos! Manda pra nós, Donier. É francês, é MC, é ele, do Monster! Pô, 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 que pô, caramba! Tamos! Manda o Deb, filho da égua! Pogboom! Meu amigo Pogboom! Vou tirar aqui o som da música aqui, guys. Daqui a pouco o Discord volta aí, beleza? Vai ficar um pouco mutado aí, só eu que vou estar escutando vocês. Se eu deixar a música aí, mano, é copyright na certa. Vamos ver aqui se ele gostou. Aê, caralho! O hashtag parece que tava adivinhando, mano. A gente abriu a recompensa dele, viu? Pogboom! Eu não sei, mano. Tem que olhar no Futebin. Daqui a pouco eu vou ver aqui. Tem que comprar o microfone e a facecam ano que vem com o mestre. Thiago, eu vou estar lá pra te dar todo o apoio do mundo, cara. Assim como você tá me apoiando aqui, me dando as dicas aqui pra melhorar aqui o trabalho, vou te dar todo o apoio do mundo, velho. Beleza? Ó, 43 inscritos na live. Uma donate, um de 4 reais, né? Aqui no Streamlabs ele não conta o superchat, mas eu me lembro que teve um superchat de 2 reais. E ajuda pra caramba. A gente tá com 80 dólares quase lá no YouTube. A gente, quando bater os 100 dólares, galera, a gente vai tirar o checão, hein? Uma parte do dinheiro também vai pra vocês. Sortear gift cards aí pra vocês, hein? Mano, Pogboom na parada. Vamos ver o preço do Pogboom? Pogboom está 380k, viado! Meu amigo! Pronto, Discord voltou, hein? Discord voltou aqui. Mano, Pogboom, velho! 380k. 385k no Futebin, vai, entra no lugar do Rabiot. Eita, menino. Aí sim, hein. Show de bola, só... hashtag. Meu amigo, você já foi na lotérica hoje? Pagar aquela conta de luz, de água? Aproveita e faz assim. Moça, faça aí uma lotofácil pra mim aí. Viu? Pode fazer, meu filho, porque sua continha hoje tá Kane e Pogboom. Eu vou tirar essa parte aí da live e vou fazer o vídeo, viu? Não se preocupe, não.